Ó, pessoal, ali a fogueira, ó. A gente não colocou tudo, pessoal. Ficou o restinho aqui. Porque aqui na rua a gente tá quase chamando o bombeiro. O que tem de fogueira, ó. Tá dando nem pra respirar. Ó. Mas estamos aqui acendendo a fogueira. Só por acender, porque eu não vou ficar aqui fora com o neném. Que ele não vai aguentar essa fumaça, né? A Aira tá ali, ó. Brincando com a prima por ali, rodando estrelinha. E a gente tá aqui acendendo fogo pra assar só carne, gente. Porque adivinha? Cadê o milho? Pra assar, que a gente esqueceu de comprar. Mas tá aqui, ó. A rua é só fumaça. Fala, galerinha. É o vídeo. Fala, galerinha aí, ó. Palco na fundo caçar. Fogueira. Feijão. A área tá lá do outro lado. Viu? Teve gente que fez fogueira e ainda nem acendeu, porque acho que nem precisa. Porque tem fogo, tem fumaça demais. Deixa eu mostrar aqui pra vocês a rua. Ó. Meu, hoje ainda tá ardendo. Aí estamos aqui na frente de casa. Aí vamos fazer o fogo pra gente assar só uma carnezinha. Vamos assar só uma carnezinha e ficar dentro de casa, porque eu mesmo não aguento ficar fora não. Olha aí, gente. Nosso São João. O céu já fechou o tempo, mas acho que não vai chover não. Na cidade acho que tá tendo festa, tá tendo palco, forró. Aqui na aldeia vai ter também um arraial. Daqui a pouco começa. Aí quem gosta de festa, aí ela tá ali, ó. Quem gosta de festa vai, né? Quem não gosta, não vai. E quem gosta e não pode ir, não vai, feito eu e ele. Porque a gente tem os meninos, então a gente vai ficar em casa. Porque essa fumaça não dá pra sair com eles, não. Então é isso, gente. Vamos guardar esse restinho aqui, ó. Porque aqui a gente tem costume de fazer fogo na porta de casa sempre. E é isso aí. A Aira tá ali, ó, brincando de estrelinha. O pai comprou um monte de estrelinha. Ela tá com a prima brincando. A gente colocou um pedaço de carne pra assar logo ali na vizinha. Aí ele tá lá abanando. Enquanto o nosso fica uma brasinha, né? É isso, gente. Ó, eu gosto muito de São João, mas só não gosto dessa fumaça. E dos fogos. A fumaça e os fogos acabam comigo. É porque não dá pra ver muito no vídeo, mas aqui tá muita fumaça. Até o neném já tava tossindo lá dentro. Eu disse, não vou ficar na porta com ele não. A não ser quando tiver tudo brasinha, né? Que a fumaça acaba, mas aí acho que já vai ser tarde. A gente já vai estar pra cama. Porque aqui, como a gente não vai pra festa, aí no máximo 1 hora já tá dormindo. Aí é isso, gente. Como é que tá o São João de vocês aí?
Muita fogueira, muito milho. Eu falei tanto em milho no vídeo e cadê o milho? Eu esquecemos de comprar o milho. Aninha, ai, ai, ó. Cadê a estrelinha, Aira? Ele ficar acendendo ali. Deixa eu ir olhar a ficha. Paçoquinha. Paçoquinha. Gente, aqui olha a ficha. Tá dormindo. Olha eu ali. Oi. Aqui também tá muito frio. Cadê a estrelinha, Aira? Eita, eita, eita. Ela gosta da estrelinha e tem medo de soltar. Isso, papai. Vai buscar o resto? Roda, roda. Assim, papai, assim, ó. Cadê o resto, pastor? Pastor? Olha, eu sei. Eu sei. Olha lá, ele vai acender. Toma, Maria, toma, Maria. Vai pegar, vai. Vai, tu rodou agorinha. Toma, Maria, toma, Maria. Rodar aqui. Eu tenho um aqui, ó. Aqui, ó, tome. Aquela ali, é Aqui, ó, daquela. roda aqui, papai dá. Vai pegar, vai pegar. Aqui, ó. Aí, sem escodar. Tome. Olha, Maria sabe, tome. Segura. Você roda. Vai, Aira. Deixa ela acender. Roda, Roda roda. assim, roda. Roda, ei. Olha. Vai. Aqui o outro. Vai. Não, aquela outra ali, a outra ali, ó. Jogue essa. A outra. Um olho lá perde o medo. Olha a lama, Aira. Lama, chega. Chega. Aí, rodando assim, ó. Pra cima, assim, ó. Assim, ó. Então é isso aí, gente. Nosso não tá sendo assim. Espero que o de vocês também estejam bem. Joga lá, A gente vai agora aqui sentar no foguinho e ficar comendo um pedacinho de carne. joga lá. Cadê os estralinhos? Os estralinhos? Fica aí que eu vou pegar.